pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo e como vocês já viram no título, não vale a pena lixar mais a cabeça, é o que é, eu vou vender a Pitbike. Aqui à minha beirinha e sinceramente fico um bocadinho triste, mas acho que é uma decisão com consciência porque, maltinha, isto é uma Pitbike super montar, é uma moto só para pista, ok? É uma moto que não tem matrícula, não dá para andar aí na estrada, então... Eu pensei, malta, eu para ter conteúdo para vocês tenho que ir à pista no fim de semana, eu não tenho pastas para estar aí a sustentar um vício destes, não é? Um extra destes, porque como vocês já sabem, eu tenho a minha XJ. XJ? Ah, deixa lá fora, pois é. Como vocês já sabem, eu tenho a XJ e é uma 600, não é? Independentemente de gastar menos gasolina do que as outras, acabo por gastar dinheiro em pneus, transmissões, vocês sabem o problema que eu já tive com a moto também, acaba por ser um bocadinho dispendioso e para eu ter estes brinquedos todos não é fácil de sustentar e é como eu vos disse, malta, ia ser duas vezes por ano ou três que eu ia ter conteúdo na Pitbike, na pista, porque eu não tenho, percebem? Ainda não chegámos a esse ponto, estão a ver? Malta, tive a decisão de vender a Pitbike, vou perder dinheiro, como é óbvio, vou perder dinheiro com isto, porque ao contrário do que muitos pensam, uma pessoa bem que pode investir horrores e horrores de material numa moto, que a moto não vai valorizar, às vezes pelo contrário até desvaloriza, porque a moto não está original, mas este caso é diferente, eu sei que vou perder dinheiro, mas acho que quem pegar nesta moto vai ter uma moto muito fixe para curtir. Portanto, vou-vos mostrar só um bocadinho os specs da moto, vou-vos mostrar um bocadinho também do material que ela tem, para saberem também o que é que estão a comprar e o que é que vai. Bem, malta, das specs, está aqui, é uma 140, ok? O motor já fizemos um swap, ela veio com um 125, deixem-me só mostrar-vos a marca disto. Ora bem, ora cá está. O quadro é a única coisa que a moto tem de origem e as suspensões, ou seja, é uma Pitbike de 2014, o quadro é de 2014. Quem acompanha os vídeos sabe a quantidade de modificações que já levou. Em primeiro lugar, levou aquele motor que é o motor YX-140, vocês conseguem ver aqui, YX-140, é dos motores mais fiáveis que vocês têm para Pitbike. Temos bastantes reviews na internet, pessoal americano a usar isto na estrada e não berga, é um motor muito bom, tem jarda, pá, tá top, manos, tá top. Portanto, é um motor muito fixe para iniciar neste ramo da Supermotar. Como vocês sabem, também meti umas jantes novas em folha, completamente novas. Temos aqui umas jantes da Malcor, levou pneus novos também Michelin, atrás e à frente, tanto atrás como à frente levou isso tudo. Para não falar também deste kit de autocolantes incrível, que eu ainda não pus o resto, que falta aqui um autocolante, e pá, acho que ficou, a moto ficou muito fixe, ficou incrível. A linha de escape, juntamente com a ponteira, porque é tudo junto, também era nova. A pessoa que me vendeu a Pitbike com o motor 125 tinha o escape completamente novo em folha, motor novo, escape novo, rodas novas, autocolantes novos. Temos aqui este fabuloso banco da CBA, que eu tenho uma pena enorme de vender isto, malta, tenho mesmo uma pena, pá, mas é por motivos melhores, portanto é por motivos melhores. Fizeram aqui, personalizaram a Desaquim da Aldeia com o símbolo do YouTube aqui também, portanto vocês, quem comprar esta moto sabe que está a comprar uma coisa única, feita exclusivamente à medida para mim. Como eu já filmei noutros vídeos, tem aqui também punhos para o taper, tem as manetes também inquebráveis, opa, deixa-me só focar, tem manetes ASV inquebráveis supostamente, ok, é daquelas que vira para trás, se a moto cair não parte logo a manete, depende de como cair, não é? Temos aqui cabo de embreagem e acelerador completamente novos. A moto também vai com uma travagem de DT para a frente, para ter um poder de travagem maior, porque isto em pista precisa de travar mesmo, a sério. Temos aqui então, como eu estava a dizer, o motor 140, como podem ver aqui, levou também um filtro de ar novo, pronto, está, ficou assim um bocadito rasgado, mas pronto, não há stress. E por último, levou também um carburador Molkt, também novo em folha, não sei bem a medida, mas eu ponho aí no vídeo. Dizem que é dos melhores carburadores que estas Pitbikes podem levar, ou seja, não é material chinês, é material do bom. Malta, e basicamente a Pitbike é isto. Como vocês podem ver, está toda feita
ao pormenor da maneira que eu achei que ficava mais fixe, ao meu gosto, não é? Isto fica um bocadinho ao meu gosto, mas acho que para vocês, metam aí nos comentários, para vocês também está, acho que está fixe. É para este canhão, é? Não me vou esquecer, é esta. Mano, está muito fixe, malta, está muito fixe. Maltinha, é isto, é um vídeo simples, era só para vos dizer que a moto está para venda, ok? Vai estar no OLX, vocês podem contactar-me via Instagram ou por e-mail para vocês comprarem a moto. É uma moto completamente única, vocês sabem que foi minha, está ali escrito no banco, Quinta Aldeia, pá, é o que é. É uma moto que infelizmente só tem por volta de 2 horas de uso, eu nunca cheguei a dar uma volta nela na pista, nunca cheguei a dar uma volta nela, pá, na estrada com esses kits todos, nunca cheguei a dar uma volta na estrada com rodas para motar, travagem nova e tudo mais. E é isso, maltinha, ainda falta adaptar, como vocês viram, ainda falta adaptar a travagem da frente, é só meter o disco ali ao sítio e pôr a travagem de DT, porque isto vai ter uma travagem mais pesada, para ter um power de travagem melhor, não é? E é isso, maltinha, a moto está à venda, vocês podem entrar em contacto comigo da maneira que vocês quiserem, Instagram, e-mail, por aí fora, e é isso, maltinha, eu já investi mais material. Portanto, a Pitbike tem um valor e o material que eu lhe meti em cima é um valor acima do qual que eu estou a vender, mas é porque eu tenho noção que as coisas também não podemos pedir o que nos apetece, nem pá, não é assim. A moto, pelo preço que vai ser vendida, vocês só compravam o material, basicamente, só compravam o motor novo, o carburador, as travagens, o banco, pronto, essas coisas todas. A moto mesmo assim está a um valor abaixo de qual o dinheiro que eu já gastei aqui em cima, fora o dinheiro que custa uma Pitbike, não é? Portanto, maltinha, é isso, desculpem não acabar, não é, esta série, e pronto, e que alguém se divirta mais do que eu, porque eu nem sequer cheguei a usar a moto, mas calma, calma, que isto é para projetos futuros, ok? Portanto, é isso, maltinho. Já sabem, quem quiser, toca a contactar. Está à venda, infelizmente. E é isso. Não se esqueçam de ativar o sininho, deixem o vosso like e, claro, se és novo aqui no canal, subscreve, porque vais ter conteúdo de motas infinito. Portanto, é isso, maltinho. Estamos juntos. Bata para lá.